Gente, já demorei aqui já, porque eu já tava preparando as coisas do outro vídeo que eu vou postar aqui embaixo, hoje de tarde. Então, segura a tua câmera agora. Tchau. Ela simplesmente foi embora. Pelo visto, a Heloísa perdeu o desafio. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.